É tão corre tudo como planeado. Amanhã avançamos. Traz o carro. Agora para o local de entrega. Para ignorar, agora parar. Oh, para. Tudo em ordem? É só uma tomada, deixei-o lá dentro. Um momento. Preciso disso à viatura. Sargento Fonseca, preciso de reforço. Onde é que arranjaste isso? Comprei no Continente.